Pessoal, tudo bem? Nesse vídeo de hoje eu vim mostrar para vocês como fazer o meio ponto alto, tá? É aqui da nossa aulinha básica de crochê. E eu vou mostrar para vocês aqui é, nesse barbante, que aí fica mais fácil vocês visualizarem. Essa é a linha é, número 6 e a minha agulha 3,5 milímetros, tá? Então, pra quem tem dúvidas de como fazer o meio ponto alto, a gente vai fazer agora e vocês podem acompanhar aí e tentar fazer, tá? É, se você ainda não é inscrito no canal, tá? Se inscreve para acompanhar aqui nossos vídeos, nossas aulas, tá? Que eu faço com tanto carinho para vocês. E também pode seguir lá no Instagram, tá? C.atelier, tá bom? Um beijo para todos vocês que já estão nos seguindo e que estão chegando também. Então, vamos fazer aqui, pessoal, dez correntinhas, tá? Uma aulinha, assim, bem básica, né? Pra gente aprender é, o básico do crochê, tá? Então, vamos fazer aqui dez correntinhas. Aqui já tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis... 7 oito nove dez tá para você subir o seu trabalho tá é, no caso do meio ponto alto você vai precisar de mais duas correntinhas tá então aqui já é o nosso primeiro ponto alto considerando a correntinha e aqui a gente vai dar a laçada para pegar na próxima correntinha, tá? Aqui nessa próxima nós vamos pegar e você vai pegar como se fosse fazer o ponto alto, tá vendo? As três laçadas. Para fazer o meio ponto alto, você vai puxar tudo aqui de uma vez, ó. Esse é o meio ponto alto. Tá? Vamos novamente. Um ponto para cada correntinha tá para gente ir treinando aqui. Uma laçada vem aqui dentro, puxa, sobe como se fosse fazer o ponto alto e puxa todo por dentro. Tá? Esse é o meio ponto alto. Então vamos novamente. Entra aqui na correntinha, sobe e puxa tudo junto. OK. Então essa é a nossa sequência de meio ponto alto para você treinar aí, tá? Para você que tá iniciando aqui, puxa tudo dentro, tá? Então eu vou fazendo aqui devagar para você ir treinando aí também. Tá? Puxa Aqui seria o ponto alto, tá vendo? Então vamos novamente. Puxa e vem, puxa tudo por dentro. Se você fosse fazer o ponto alto, né? Você teria que dar outra volta. Se você fosse fazer o ponto alto, você faria assim, né? Sai aqui, depois pega aqui, né? Então, aqui a nossa sequência é de meio ponto alto. Então, tô fazendo aqui devagar para você ir treinando aí, tá? Aqui, puxa tudo dentro e sai. Então, essa é a sequência dos nossos meio ponto alto, tá? Vamos fazer aqui nas nossas dez correntinhas para a gente treinar e você. Fazer aí direitinho na sua casa, tá? Entra aqui na correntinha, sobe e passa tudo por dentro, ok? Olha aqui como tá ficando. Vamos de novo, puxa aqui, na entra, sai e vem tudo por dentro. Aqui, nosso último. Vem, sobe e puxa tudo por dentro, tá bom? Então, eu fiz essa aulinha simples para você ver como fica o meio ponto alto, tá, gente? Então, você pode estar tá treinando aí, tá? Seguindo aqui nossas aulas no YouTube e lá no Instagram também, tá bom? Um grande beijo e até a próxima.